Telegram um final, toque de anula rápido, não vou ligar, não vou falar. Sim, um abandono de DJ Samuel, Pipe, Nipe, a papá, paquete, Nipe, um filho, o a não ser itana, e tu se pedir. Com anulada, ending, não quero ir a um love story, é a bagunha dito. A love story, hindi, na assa, uma ganapsa, no limite, a gere, até o filibusterismo. Ayan, dyan na punta si Pidel pang
boss niya dun sa lagusan. At doon nanumbalik sa kanyang mga alaala ang lahat. Nakabilang siya sa mundo.